Plenário Vereador Oswaldo Fernandes Vaz Filho, 7 de fevereiro de 2024, sob a proteção de Deus, em nome da comunidade, estamos iniciando os trabalhos da 4ª sessão ordinária do 7º período de sessões da nova legislatura. Convido vereadores Denilson e César Sabiar para assumirem a 1ª e 2ª secretaria. Peço o primeiro secretário para fazer a leitura da ata da 3ª sessão ordinária. Senhor presidente, eu peço a dispensa da leitura da ata. Em votação, pedido do vereador. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Senhor presidente, questão de ordem também. Eu gostaria de pedir que fosse incluído na ordem do dia, em regime especial de urgência, o projeto de decreto legislativo 013/2024. Em votação, pedido do vereador. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Justifico a falta dos vereadores Rominho, Leinho, Edir e Juliano em viagem oficial a Brasília e o vereador Juju em viagem oficial no Rio de Janeiro. Ofereço a tribunas os senhores vereadores em palavra livre. Por ordem de inscrição, o vereador Macarrão. Vereador Denilson. Vereador Dudu Mariotti. Senhor presidente, mesa diretora, meus pares, público presente, internautas, uma boa noite a todos. Eu gostaria de fazer um pedido especial à prefeitura, e especial até mesmo ao prefeito, o Juninho Bernardes, para que pudesse estudar a viabilidade de ampliar o Vale Feira, que é destinado aos servidores públicos municipais. Eu sou uma pessoa que, graças a Deus, eu tenho exercido um mandato bastante independente, então eu critico as coisas que não estão funcionando, mas eu também sei bater palma para as coisas que funcionam. E esse projeto da feira aos sábados em Partido Alferes trouxe outra vida aos sábados do comércio de Partido Alferes. Mas já está há 6 anos com o valor de R$50 e o poder de compra dos servidores vem diminuindo em relação ao aumento dos preços que estão acontecendo em todo o país. Então, eu gostaria que o prefeito estudasse a viabilidade de ampliar. Pelos meus cálculos, em 6 anos que foi implantado esse projeto, o Vale Feira já tinha que estar valendo, no mínimo, mais uns 50% a mais do que é dado hoje, beirando uns R$75, para que as próximas gestões, principalmente a próxima gestão, possa chegar, de repente, num patamar de R$100 para cada servidor público. Porque, realmente, o projeto é muito bom, funcionou, bom para aquelas pessoas que têm agricultura familiar, que vendem os seus produtos, comercializam os seus produtos, bom para os servidores, bom para o comércio Partido Alferes. Então, tudo que é bom precisa realmente dar continuidade. Mas é necessário estudar a possibilidade de ampliar esse vale-feira, de R$50 para R$70 ou R$75, e no futuro próximo chegar aí a R$100, porque o servidor de Partido Alferes merece esse benefício. Merece, faz jus. A grande maioria dos servidores públicos do Partido Alferes são pessoas extremamente comprometidas, senhores vereadores, com a causa pública. São pessoas que trabalham realmente, salvo pequenas exceções, mas de mais de 1.000 funcionários, com certeza, 95%, 99% dão sangue para o Partido Alferes. Então, os servidores públicos municipais precisam de total apoio do governo municipal e que também façam valer esse reajuste para que possa realmente fazer com que os servidores tenham um incentivo a mais para continuar trabalhando para o Partido Alferes. Então, faço esse apelo ao governo municipal, possa estudar dentro do orçamento a ampliação do Vale Feira e que possa passar brevemente a um reajuste para que os servidores possam comprar lá as suas verduras, os seus queijos, os seus ovos, poder comprar tudo lá com um poder de compra ampliado. Muito obrigado. Só para corrigir aqui, peço ao primeiro secretário para fazer a leitura das matérias constantes do expediente. Súmula 04/2024, expediente. Indicação número 014/2024. Solicita ao prefeito municipal disponibilização de lanche após exame de sangue na maternidade. Autor vereador Zanin.
Indicação número 016/2024. Solicita ao prefeito municipal que construa uma quadra de areia na praça localizada na rodovia Aris Criava, ao lado do quiosque do Vivinha. Autor, vereador Denilson Nogueira. Projeto de decreto legislativo número 013/2024. Decreta ponto facultativo nas 7 poderes legislativos, na Legislativa Municipal de Patilha Alferes, nos dias 11 e 14 de fevereiro de 2024, em virtude da comemoração da festividade do Carnaval. Autor, mesa diretora. Vereador César Sabiá. Senhor presidente, vereadores, meus pares, funcionários desta casa, público que está nos assistindo, cumprimentando o Bill de Palmares, eu cumprimento todos que estão presentes. Quero fazer umas indicações aqui de pleno, daqui da bancada, tá? Solicito ao prefeito municipal e secretarias competentes que possa fazer a reforma da quadra da Maravilha na Rua 5. Solicito ao prefeito municipal que possa fazer serviço de saneamento básico na Rua Custódio Domingues Correia, no Jardim Chave de Ouro. Solicito ao prefeito municipal e secretaria competente que possa fazer os serviços de melhorias no bairro de Palmares, como já foi, só reforçando, já que nós assinamos aqui o ofício, né? Então, meu muito obrigado aí, boa noite. Vereador Zaninho. Presidente da casa, senhores vereadores, internauta, público presente. Em primeiro lugar, botar essa indicação a respeito do lanche. É que nós sabemos que as pessoas que vão fazer exame de sangue saem de casa em jejum, pegam uma fila enorme do posto de saúde e muitas das vezes não tem recurso nenhum e tem que deslocar para chegar até sua casa uma eternidade e não tem dinheiro para fazer lanche na rua. Então, nós já temos aí o lanche da rodoviária para o trabalhador, que serve também para muito que não faz coisa nenhuma. Entendeu? A Clolida é... Mas está bem-vindo. Foi pregado para o lado bem, então nós temos que respeitar, agradecer, porque passa muito trabalhador ali e usufrui desse benefício do governo do Estado. Agora, presidente, eu gostaria também de falar, nós precisamos, essa Casa de Leis precisa cautelar mais o trabalho dessa casa. Nós precisamos colocar as coisas da maneira que ela tem que andar. Nós não podemos ter um evento público dentro do nosso município que não tem participação dos vereadores. Um evento onde o vereador ele tem as condições de fiscalizar as coisas ilícitas, de fiscalizar a pedofilia, de denunciar os problemas errados. E, no entanto, parece que essa Casa de Leis ela passa despercebida. É o que eu estou cansado de ver. Essas coisas passam despercebidas nessa Casa de Leis. Eu hoje, para entrar numa festa dentro do município, eu tenho que pedir pelo amor de Deus. Então, boto como projeto de lei, projeto do Caçamba 4, mas tem hora que eu me irrito de uma situação como essa. Eu me irrito, você tem que medingar. Para mim chegar hoje e pagar espaço público, eu tenho recurso, mas é uma sacanagem dizer que eu tenho que ficar medingando, um me leva para lá, outro me leva para cá, para poder, como poder de fiscal. Então, mandar aí um oficializar, ô presidente, oficializa os eventos públicos, que se não acontecer de liberar vereador, entrar em festa terceirizada, quadricilada, quinquicilada, de onde é que for, mas o vereador não tem que medingar a entrada, não. Ele é fiscal do povo. E parar com essa sacanagem. Parar com essa sacanagem, porque no primeiro mandato eu não consegui entrar no Parque de Exposição. Eu não entrei porque eu vi que eu tinha amigos lá de fora, eu fiquei do lado de fora. Eu achei aquilo a maior injustiça do vereador não poder entrar como fiscal. Tem que parar com essa brincadeira. Isso daí é uma brincadeira para a Casa de Leis. Isso aí é um desrespeito às pessoas que representam o povo. Então eu não vou fazer nada não, eu não vou mais em ai que ódio, nem que ódio, nem ai que amor, nem que ai o caçamba 4. Agora eu acho que um evento público, ele tem que passar na Casa de Leis. Até porque você tem que ter respeito por quem é espaço da população. Pior que eu vejo as coisas, eu não consigo achar tanta nojeira. Isso aí para mim é uma nojeira. É uma nojeira.
Você chegar hoje é só para fraudar. Fraudar só para deixar bem claro para a população. Nós temos o direito, legislador, porque muitas pessoas que chegam aqui nessa casa de leis, eles chegam de cabecinha baixa. Tu dá assim um pãozinho com manteiga, ele come. Ele come e engole. Meu amigo, tem tubarão na parada, então vamos resolver o negócio. Não tem que você chegar hoje ao prefeito, ele dá 4, 5 entrada para vereador, não. O vereador não tem que ter 4, 5, ele tem que ter o dele. A carteira dele tem que valer, pô. Ele é eleito pelo povo. Bota aí como projeto de lei. Respeita o vereador e para de brincadeira com a cara do legislativo. Eu fico aí, eu quero que bota, presidente, como projeto de lei. O vereador, ele tem direito a saber o que acontece dentro do município. Está no ar que ódio, nem que ódio, nem sei que ódio, mas tem que convocar a casa de leis. Tem que passar por aqui, foi alugado, é tanto, por quanto, vai para onde? Terceirizou, vai para onde? Mas nós temos que parar com essa brincadeira, que vereador não vale nada aqui dentro dessa casa. Obrigado aí. Não havendo mais oradores inscritos, ofereça a tribuna ao líder do seu partido. Por ordem, o vereador Macarrão. Vereador Denilson. Vereador Dudu Mariotti. Vereador Zaninho. Não havendo mais oradores inscritos como líder do seu partido, passamos à ordem do dia. Conforme a solicitação do vereador Dudu para que fosse incluído na ordem do dia, em regime de urgência urgentíssima, o projeto de decreto legislativo número 03/2024 passaria na apreciação do mesmo. Em primeiro e último lugar, em discussão única, o projeto de decreto legislativo número 03/2024, de autoria da mesa diretora, que seja decreto pronto facultativo na sede do Poder Legislativo Municipal de Partido Alferes, nos dias 12 e 14 de fevereiro de 2024, em virtude da comemoração da festividade do Carnaval. Em discussão, o projeto de decreto legislativo, e não havendo quem queira discuti-lo, em votação, o que, que aprova permaneça como estão. Aprovado. Encerrado a ordem do dia. Ofereça a tribuna aos senhores vereadores em explicações pessoais. Por ordem, vereador Macarrão. Vereador Denilson. Vereador Dudu Mariotti. Vereador César Sabiá. Vereador Zaninho. Não havendo mais oradores inscritos em explicações pessoais e não tendo mais nada a tratar, agradeço a presença de todos e os convido para a nossa próxima sessão ordinária, que será realizada no dia 19 de fevereiro de 2024. Muito obrigado, está encerrada a sessão e uma boa noite a todos.